E voltamos com mais Warhammer 40K, galera. Simbora, mano. Essa é a última missão do capítulo, galera. Essa é a última missão que a gente tem pra fazer nesse capítulo aqui. Vamos ver se ela vai ser difícil. Oh! Cadê? Ô, sapinho! O sapo tá me perseguindo, cara. O sapo veio atrás de mim, galera. Que isso, cara? Tô tomando tiro dos malucos aleatórios. Vamos lá, vamos fazer direito essa missão aqui. Não dá pra subir em escada, não? O meu Space Marine não sobe em escada? Não acredito. Vem, maluco. Derretido. Esse inimigo é forte. Não dá pra dar mole pra ele, não. Esse cara dá dano pra porra, né? Ei, caralho. Caramba, do nada, cara. Como é que eu encho minha vida? Quantidade de inimigo. É sapo. Toma. Pronto, estourei. Morre. Não tem nada aqui. Oxi, pera aí. Laser. Eu entro aqui. Cuidado. Com cuidado para não derreter. Cacete, cara. Pensei que eu fosse derreter aqui. Olha, munição especial. Tem nada aqui não? Tá. Ah. Toma!
Ui, sobe pra não morrer. Ai, caralho, você não. Vai morrer. Filho da mãe, cara. Caramba. Cercado de bicho forte. Vou serrar. Desgraçado. Peguei um poder aqui que eu não queria. Caralho. Sapão pestilento, galera. Vamos pegar escudo aqui. Cara, a gente tá muito cercado aqui. Eu não acredito nisso. Eu não vi. O teto tá descendo. Vambora, galera. Pra onde é que tem que ir aqui? Pra onde é que tem que ir nessa merda? Eu vou morrer de novo. Vamos lá. Eu já sei pra onde tem que ir já. É pra cá, ó. Nossa senhora! Tchau! Ah. Caraca, velho! Quase que eu fui esmagado! Consegui passar! Tinha coisa lá pra pegar, mas eu não peguei, não. Fiquei com medo de morrer esmagado. Olha a quantidade de cura! Escudo, maluco, vai ter chefão aqui, galera. Eu tenho certeza que vai ter chefão aqui. Cara, que lugar grande, hein? Como é que a gente faz esse lugar aqui? Será que é só pular lá embaixo? Caralho! Eu vou morrer! Bum! Ok, tô aqui embaixo. Pega tudo que tem pra pegar. Peguei todos os escudinhos. Vem, maluco. Morre, cruzeiro. Aê, açougue aqui. Vai ter inimigo aqui em cima pra matar, hein?
morreu. Cacete, cara. Olha, uma mochila jato. É uma mochila jato mesmo? Pera aí. Ah, não. Eu só peguei e vim pra cá. Ubisoft! Ah, é pra cá. Caraca, mano. Peguei uma mochila jato. Pensei que eu fosse poder voar livremente, mas o jogo só me tacou aqui. Laser... Explodiu os dois. Bem, maluco. Granada. Acabei ficando preso aqui. Morreu tudo. Nossa, que susto, cara. Pensei que fosse ter uma horda de inimigos aqui me esperando. Nossa senhora. Nossa senhora. Explode tudo. Quase que eu fui embora, hein? Cara, aqui tinha uma horda de inimigo me esperando. O que será que vai ser no próximo prédio? Será que vai ser pior? Recarrega, não tem como recarregar muito. Acho que no próximo vai ser pior, hein? Vamos lá, vamos com a Melta. Aqui não tem nada. Que sorte, hein? Eu posso escolher dois lados aqui. Eu posso ir pra lá. Cara, lá em cima tem escudo, parece. Vamos pra lá. Opa! Eu pensei que fosse pegar algum item especial aqui. Queria pegar aquilo lá, ó. Escudo. GG. E agora? Eu vou pra onde, hein?
Cara, toda hora eu pareço que eu vou morrer aqui nesses lugares aqui. De tanto bicho forte que tem nessa parte aqui do jogo. Agora fodeu. Vou usar isso aqui pra explodir o corpo dos caras, mano. Porque esses caras são muito fortes. Tô fodido. Aê. Explode pra eu passar a granadinha, por favor. Tentei acertar com a Melta. Rapaz, não tem vida aqui não. Eu vou morrer. É o final? É o final, galera. Cara, essa missão foi sofrida, hein. Vamos catar tudo aqui antes de ir embora. É, maluco. Ué, não é o final ainda não? Ah, meu Deus do céu. No final ainda não, galera. Oh, oh shit. Ninguém vai sobreviver. Vambora. Deus Vult. Nossa, feiticeiro! Ele tá com um escudo, como é que eu quebro? Ah, olha só. Aquele sapo ali tava dando escudo pro feiticeiro. Era só quebrar o escudo do... Meu, eu vou morrer. Quase que o feiticeiro levou minha vida embora. Morre!
Aê! Ah, o feiticeiro é muito forte, peraí. Maluco, matar os bichos não é uma boa ideia, não. Na real, é uma boa ideia porque não acumula, né? Bicho com bicho, né? Olha lá, a Melta. A Melta funciona muito bem pra matar os bichos que estão protegendo ele. Vai chegar uma hora que eu vou ficar só sem cura nessa luta aqui. Ele revive. Pera aí. Esse bicho é muito forte. Ele revive os caras que ele que eu matei. Não tem mais corpo aqui pra você reviver, né, meu cara? Olha o que ele fica fazendo, mano. Ele tá com laser na nossa cara. Space Marine do caos. Essa arma dá pouco dano nele. Cadê o Space Marine que tava aqui? Não, não tem... Matei! Caramba, galera! Ah, eu vou encerrar por aqui. Esse boss foi difícil, mas ele não morreu. Ele entrou na nossa nave e usou o nosso motor pra atirar em alguma coisa.
Fui!